Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui é quem fala é o Gudu, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Dessa vez aqui um vídeo sobre Townstorms, um jogo da Gala Games aí, com apoio dos desenvolvedores, né? Um dos desenvolvedores do jogo do Farmville lá da Zinga Games, né, para quem não conhece. E é um jogo aqui que é uma simulação de fazenda. Não necessariamente nessa ordem, mas já sendo, né, pessoal. É, o que, que acontece? Eu vou passar aqui. Esse vídeo pode ser demorado, mas eu quero tentar ser o mais sucinto possível. Vou deixar todos os links na, nas descrições tá, do, do vídeo. É, simplesmente porque esse jogo aqui, é, na minha humilde opinião, é, às vezes você pode se perguntar: vale a pena jogar esse jogo ou não? Bom, o que eu quero falar para vocês é que assim, se você tem tempo disponível. Tanto para jogar na, no servidor competitivo, quanto no servidor é, free, né, que ele reseta a cada 30 dias. É, então você tem que mensurar e ver se para você é, vai valer a pena jogar isso daqui. Tá? Por que, que eu digo isso? Porque, infelizmente ou felizmente, é, se você tem tempo para jogar, ele, ele varia de 5 a 12, 10 horas de jogo para você ficar entre os top ali tá isso é um fato eu tô jogando esse jogo aqui eu acho que eu devo estar com mais ou menos 24 horas de jogo tá eu consigo jogar ali né, durante a semana por quatro dias duas horas né então daria um 8 horas mais ou menos e ontem eu acabei é extrapolando um pouco acabei jogando em mais ou menos umas 10 horas para poder chegar aqui no tal do Mineiro Azul é... Mas enfim, não consigo chegar entre os top 10, né? mas consigo ficar entre os top 1000. Tá? Talvez até daqui a pouquinho eu consiga já pegar um top 500. Eu não sei. Acredito que não. Por que, que eu falo isso? Porque se você não for para ficar entre os top 10, é melhor você nem começar a jogar esse tipo de jogo. Tá? Ele é um jogo é, competitivo. Ah, mas eu quero jogar para me divertir, porque eu gostei do tipo de jogo. Quero tentar aprender os macetes do jogo. Até aí, beleza. Mas o que, que vocês precisam saber aqui? Primeiro vocês vão começar escolhendo o tipo de localização, tá? é, que é algo muito e extremamente importante dentro é, do Tom Stars. O tá? é, que, que acontece? É, ele vem um terreno de 16x16 16, todos, mas você tem ali a versão da planície, a versão da floresta, né? É, tem versões aqui com deserto, ilha, né? também com lagos e montanhas. Geralmente o melhor cenário para você pegar é um, sempre um cenário onde tem um lago, que é o River, né? E uma montanha do lado, tá? Então você tem que pegar montanha e lago, porque o endgame você vai precisar de fazer um produto lá chamado minério Azul. A não ser que você tenha já aprendido com outros tutoriais, outros canais, que você pode simplesmente estar adquirindo aí e, né, lutando, tentando fazer seus recursos e a evolução da sua cidade em uma ilha ou no deserto. Tá, aí você vai focar em outros tipos, né? ou se você só tiver floresta né? ou planície, porque cada tipo de terreno é um tipo é, que você tem que começar com um investimento diferenciado. O tá? que, que acontece? É, a floresta ele é um dos mais fáceis para começar, principalmente porque começam com vários lagos. Tá? Cada lago desse daqui você consegue vender por 5 mil. Então, só aqui você já tem 15 mil, 30 mil, 40, é, 45 mil e. Aqui dá 60 mil só em lago aqui para você começar Então você tem muito dinheiro e é muito mais fácil Só que o que acontece, se você pega floresta e tem um lago e uma montanha Você consegue montar tudo próximo do seu lago, tá? Por quê? Porque cada plantaçãozinha dessa Né? Aqui no, no lago aqui Eu já vou mostrar também o que que acontece Quando tem um lago, ele dá cinco de água aqui se você não fazer nada Entendeu? Então assim, nesse quadrado aqui dá 5 Nesse quadrado aqui dá 4 Aqui dá 3, 2 e 1 um, E vai todo, é, Toda essa região aqui ó, Deixa eu mostrar aqui para vocês assim ó, Toda essa região tá Aqui ó é bem interessante Então aqui você vê que tem um quadrado Aqui é 5, 4, 3, 2, 1 de água Então a partir desse, desse momento O que, que acontece? Você já consegue planejar a sua cidade Com base nesses quadrados tá Vocês podem ver aqui que eu tenho é, Rio aqui e rio aqui. Isso é excelente, tá? Por que, que o essa questão do rio é ótima e excelente? Porque tendo rio aqui e rio aqui, ó, aqui eu tenho 10 de água. Entendeu? Então vai caindo aqui, ó, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Aqui eu só tenho 5 porque esse rio aqui, ele também, ele dá 5, 4, 3, 2, 1. Entendeu? Então o rio daqui, dessa direção para cá, ele dá água e o rio daqui para cá também dá. Então eu tenho água vindo da minha esquerda para a direita e de baixo para cima, certo? Então isso é muito ótimo, muito excelente porque economiza de você fazer o fazer o pond aqui. Pond é lago, tá? Em inglês. O jogo é totalmente em inglês ou chinês. Ele não tem tradução, tá? Para português br nem para português de Portugal. E a ideia é você tentar sincronizar. A sua própria sobrevivência na medida do possível, né? Que você for é, jogando simplesmente é tentar fazer uma uma agricultura que uma cidade uma fazenda sendo autossustentável, beleza. Então, assim é o jogo, ele não tem segredo, só que você tem que planejar e escolher e descobriu o que, que vai acontecer depois que você escolheu o melhor lugar ali entre essas com a sua estratégia eu vou deixar todos esses links na descrição do vídeo depois vocês traduzem aqui né mas assim o, os piores é para você escolher é ilha deserto tá e é, o pessoal fala geralmente de fazer perto da praia também ou fazer perto dessas dessas caixas aqui que são as box mines né que se você não tiver aí comprado NFT você não vale a pena colocar aqui do lado também, entendeu? Então, tipo, é bem zoado. Às vezes você pode escolher uma montanha, né? Junto do, do lado do deserto aqui, só que de novo é muito mais difícil você crescer e conseguir ranking nesse tipo de mato de, de mapa, né? Aqui tem um mapa mais ou menos a o início aqui, né? Você tem que sempre construir do lado ou próximo o mais próximo possível de uma cidadela assim. Então, muita gente desiste primeiro pelo seguinte fator: não tem tempo. De ficar jogando aí 12 horas por dia um jogo para ficar no ranking, porque é um jogo extremamente é, competitivo. Tá, não tem como vocês mudarem isso. Então, a, a, aqui seria o ideal vocês construírem aqui, ó, né? Tendo dois rios e a cidade próxima. Isso é outro aspecto também na hora de vocês escolherem é, a localização de vocês, né? Porque simplesmente você não consegue colocar a sua cidade em cima de outra cidade, como vocês podem ver aqui. Que Tem esse, esses bonequinhos aqui, esses ícones do, dos bonequinhos. É, você pode jogar em equipe também para eles darem focar, dar todos os recursos para vocês. Só que isso daqui é um jogo que digamos, se você for jogar sozinho é uma ilusão. De você falar, ah, eu vou jogar sozinho, vou pegar o top rank. Ah, não sei que nem eu falei. Se vocês jog consigam jogar 12 horas por dia, aí vocês já devem ter é, escolhido aí um mapa é, bem, bem é, próprio aí, sabe? É, tipo com uma montanha, dois rios que nem eu acabei fazendo aqui. Certo? Porque existem dois ou três lugares só desse no jogo é, o tempo inteiro. Outra coisa que vocês precisam saber se vocês estiverem começando é que tem um efeito de proximidade, tá? Aonde é, diminui o tempo. Por, por isso que às vezes o menos é mais dentro desse jogo. Só que o que, que acontece? Como você precisa fazer, e dependendo do mapa que você escolheu, a sua cidade é, ela é simplesmente... Cada coisa que interfere em sombra em quantidade de vento. Por exemplo, essa construção aqui, ela é 3x3. Então o que, que acontece? Ela causa sombra aqui, ó, de três quadrados. Então ela vem aqui. 1, 2, 3. Ou seja, começa em 3 de sombra, 2, 1 de sombra. Então, se eu fizer o um moinho aqui, que é um dos macetes que eu vou ensinar para vocês, né? Se você fizer esse moinho aqui, ó, o silo tá longe. E, os, e o moinho, ele tá verde aqui, ó. A produção dele demora, se não me falha a memória, 30 segundos de produção. Então, se ele ficar nesse tipo de quadrado e na diagonal aqui, ó, você tem aqui o silo, conta é 2 um, e ele consegue fazer aqui, ó. Então, esse é um macete que eu aprendi. Os, o ó, a turbina aqui para de vento ela é um minuto tá para produzir energia. Eu não vou falar muito o que, que cada coisa produz, porque vocês vão acabar aprendendo aí com o passar do tempo. Mas é bem simples, porque todo mundo começa simplesmente com é, a fazenda aqui, né? Com é, a casa do fazendeiro, tá? Depois você vai fazer a casa do madeireiro, né? Que é bem simples é? a casa do, do madeireiro Jack, né? Ou só lenhador. Então você vai começar com essa base, já pensando aonde que você vai estruturar. Por que, que eu falei isso porque as plantas aqui ó né, as plantações sejam as árvores ou sejam a parte da, da, do trigo ou a parte de, de algodão vocês têm que colocar longe da parte industrial então o pessoal fala ah eu não vi graça é um jogo muito parado só que você quando está planejando aonde você vai cada quadradinho aqui minuciosamente com base eh, nas estruturas porque essa estrutura aqui ela gera dois de sombra. E se eu tiver, por exemplo, eu não tenho mais aqui o um moinho de trigo, né? Deixa eu mostrar para vocês, que também no começo vocês vão começar com o é, um moinho de trigo, tá? Que é essa construção aqui. O que que acontece? Essa construção, ela é bem sensível à sombra. Então todas as casas aqui, ó, essa casa do fazendeiro e a casa do lenhador e a casa da rancheira, né? Eles emitem dois de sombra, então eu não consigo construir muito próximo os moinhos. Aqui eu já destruí todos os meus porque eu já estou do meio para o final do jogo aqui, né? Praticamente. Então eu não preciso e eu não mais deles para fazer dinheiro, tá? Mas a minha estratégia era começar com seis deles. Então aqui nessa nessa parte tinha um moinho, tá? Aí eu contei para cá um um dois, né? Porque ele é três, né? Então eu coloquei aqui assim ó, um dois 3. Aí eu coloquei outro moinho nessa distância aqui, tá? Porque aqui tinha um moinho. Você não me fala a memória, acho que foi bem aqui assim, mas eu contava diferente, eu usava o meu macete, né, que é usar na diagonal. Você conta um, dois e coloca aqui, ó. Então, muito provável que ele venha parar aqui. Só que como aqui é uma, é uma linha, uma linha diferente, né? Eu acabei fazendo dessa maneira. Então, você conta na diagonal e coloca outro moinho ou outra estrutura, tá? Eu sei que parece meio confuso falando assim, é porque eu não tenho um moinho, né? Mas eu tenho outras estruturas aqui, como por exemplo é, a turbina de vento, tá? Ela gera energia. Então a turbina de vento são dois quadrados para ser afetado na parte de vento e de sombra. Então o que que acontece? Eu, elas são dois quadrados, então eu coloco ela na diagonal. acontece assim, Um, dois, né? Eu consigo colocar ela assim, mas eu conto aqui, ó. Ela está aqui na diagonal venho para o quadradinho da diagonal dela e ela é só esse quadrado aqui e esse quadrado por algum motivo quando você vem verificar aqui ó a, a proximidade da dos itens ele nessa diagonal aqui ele já não pega tá então por exemplo a, aqui essa parte da, da cabaninha aqui ó que é essa cabana aqui ó que é ao warehouse, eu também não tenho a cabana de guardar madeiras mais, mas é a story house, ela é um em volta. Então, se eu quiser alguma. Ela gera um de sombra. Se eu quis, se eu for colocar essa turbina, eu tenho que colocar essa turbina longe dela. Então, eu posso colocar a turbina aqui, aqui, aqui. Entendeu? Se eu colocar a turbina aqui, ó, ela vai ser afetada. Então ela vai começar a ficar amarelo ou vermelho. Porque essa casinha aqui, ela gera um ao redor dela. Então, vocês têm que começar a pensar nisso também ao planejar a cidade, porque é, logo, logo vem itens que causam poluição e aonde que você faz para saber é, se é causado, o causador é poluição ou não. De novo, vou deixar esse site aqui disponível para vocês, mas tem aqui ó, na base de conhecimento, né? vocês vão clicar ali, aí vocês vão ver aqui, por exemplo, quer ver? Ó, cadê? Hum, deixa eu procurar aqui. Uh, aqui, o Wild Pump. Não, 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 não. É, cadê, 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 cadê? Uh, windmill. Acho que é aqui. Ó. Beleza. Que é o moinho de vento, tá? O moinho de vento ele faz farinha. Então aqui já tem ó, a quantidade de sombra e de vento três blocos, ó, tá vendo? E ele é afetado por bloqueio de vento. Então se aqui tivesse nada, ou, se eu tivesse none, não tinha problema nenhum. Mas ele já coloca aqui o que, que ele causa. Ele causa sombra e bloqueio de vento. Três quadrados. Aqui tá como tiles, tá? Que são, são três tiras. Do mesmo jeito que eu tenho... É, vamos voltar aqui pro principal. Do mesmo jeito que eu tenho é, o Wind Pump. Né? Wind Pump, quer ver? Cadê? Wind, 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 Wind Pump. Aqui, ó. Do mesmo jeito que eu tenho o Wind Pump. Ela faz o que? Ela tem um quadrado de sombra e um quadrado de bloqueio de vento e ela é afetada pelo que? Por poluição, tá? Por que que eu falo isso? Porque simplesmente essa bomba de petróleo ela gera poluição essa bomba de petróleo aqui. Então se eu tiver com essa bomba de petróleo muito próximo aqui acho que não acho que a bomba de petróleo não gera nada. O que gera poluição é a power plant. Então assim se eu tenho essa questão aqui ó de 1, um, né que nem aqui tem um quadrado então toda essa base ao redor daqui eu é, posso construir a, a turbina aqui longe porque ela só vai girar ao redor daqui só que o que, que eu percebo que acontece quando tem um geralmente é um aqui um aqui e um aqui tá então assim por exemplo se eu tiver aqui ó provavelmente essa turbina aqui ó ela não é para ser afetada. Por quê? Porque o desenho que tem aqui na... Desses... Desses daqui, ó, Quando é um, geralmente é só aqui na frente. Aqui, aqui e aqui. Tipo, forma como se fosse uma cruz. Sabe? Então, quando tem dois assim, às vezes eu construo na diagonal. Aqui assim, ó. Porque aqui diz que tem dois. E aqui tem um. Só que o dois, ele não não vem aqui na diagonal. Então, eu acabo é, tendo que testar algumas coisas. Algumas situações para ver se é real ou se funciona, sabe? Que nem aqui, ó. Vamos fazer aqui já que eu tenho bastante dinheiro. Será que vai afetar se eu construir esse cara aqui? Ele é um quadrado, mas ele é um quadrado ao redor. Então ele gera um de bloqueio de vento ao redor aqui e ele é afetado por um de sombra também. É isso mesmo. É, ó. Ele é afetado, Ó, ele gera bloqueio de vento e gera um de sombra a um quadrado ao redor. Então ele tem um efeito de um, tá? Então tudo que tiver ao redor aqui vai ser esse 1. Então mesmo que eu coloque em diagonal, pelo menos esse carinha aqui, ele é para afetar esse quadrado aqui também. Entenderam? Então o que que eu faço? Se aqui fosse 2, por exemplo, ah, ele afeta dois quadrados. Eu contaria aqui 1, 2 e construiria aqui, ó, nessa diagonal aqui, entendeu? Se esse carinha aqui fosse 2. Então existem uns macetes aí, que nem o silo, ele é 3. Ah, mas aqui ó tá 1, 2 e daí diagonal aqui 3, por quê? Porque ele bloqueia aqui 3, ao redor dele ele bloqueia 3. Aqui ele bloqueia 2, tá? E aqui ele dá um de sombra. Só que como aqui tá na diagonal, isso que eu acabei percebendo com jogando game, eu vi que tipo, se eu coloco aqui um, 2, eu consigo colocar o 3 na mesma linha. Então ele faz um desenho meio estranho, tá? Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui e riscar aqui para vocês, só para vocês entenderem. Eu não sei se vai aparecer no vídeo, mas toda vez que eu risco aqui na diagonal, o que, que acontece? Ele faz isso daqui, e depois aqui ele vem reto. Então eu consigo fazer essa essa questão aí dentro do, dentro do, do Tom Stars para calcular. Então, assim, é sempre bom você manter uma área industrial já definida quando você for antes de jogar o jogo, propriamente dito, tá? Deixa eu fazer mais algumas vendas aqui. tem bastante cotton ali e não tem muita muita ração que eu tô precisando ah tem pouco aqui mas eu vou vender esse daqui que não precisa tá muito exagerado daqui a pouco eu vou ter que estabilizar então o jogo é basicamente isso você saber é e medir calcular é a sua questão aí de sombra tá que nem eu expliquei para vocês ah eu posso testar aqui eu já sei que aqui tem um ao redor de sombra. Então, por que, que eu vou tentar arriscar aqui na diagonal? Porque quando tem dois, eu consigo fazer a diagonal. Por exemplo, o silo aqui, ele é três. Até está mostrando aqui ó, que o silo gera três ao redor, gera dois. E aqui, ó, nesse desenho, vocês vê que tem, tá faltando um quadrado aqui. Ó. Ah, mas se eu colocar aqui, vai dar, vai dar sombra? Sim, vai dar sombra. Isso é que é bem, é bem estranho, sabe? Infelizmente, é, aqui... Talvez no vídeo não mostre que ele está com uma pequena falha, né? Aqui, ó, aqui ó, a diagonal pega, aí aqui já não, não pega mais. Então, se eu for fazer uma, um reator nuclear, ele gera é, problema aí de é, poluição. Então, eu tenho que colocar aqui 1, 2, 3, porque ele é 4, né? Então, eu coloco assim: 1, 2, 3, e daí aqui, aqui já não causa mais poluição. Mas às vezes é bom vocês irem testando para saber a distância, mais ou menos, que isso pode gerar de poluição ou não. Justamente por quê? porque se você coloca na diagonal aqui, aqui, aqui causa 2, mas ó, ele só pega a linha reta do 2. Ele não pega a lenha aqui. Sabe? Aqui no 3, ó, ele acaba pegando aqui, ó. Ah, infelizmente, tá vendo? E aqui no 2 não pega, ó. E aqui no 1 um, nem tenho, tá vendo? do mesmo jeito que quando vocês forem fazer o que eu falei para vocês do rio lá, né, ou do oceano que tenha a determinadas distâncias aqui que ele pode ajudar ou não, sabe? Porque por exemplo a montanha ela gera cinco de sombra e o que que acontece? Quando eu coloquei esse essa turbina de vento, ela tá a cinco quadrados, ó. Vocês podem contar aqui, ó. Um, dois, três, quatro. 4, 5, 6. Eu coloquei essa turbina de vento bem aqui, onde está essa, essa, esse esse fale facilitador de água, tá? Ou água fácil. Eu coloquei é, essa turbina de vento aqui, só que a montanha fez sombra nela e ela ficou amarela. Ou seja, como eu preciso deixar meio que tudo produtivo e verde, não compensou eu deixar ela aqui, aí eu tive que vender ela e construir aqui, porque eu já não tinha contado. Então, você sabendo é, o que, que é afetado por sombra, o que, que é afetado por vento, é, o que, que é afetado por poluição e o que causa poluição, o que, o que, que causa sombra, o que, que causa bloqueio de vento, já olhando no, no site aqui. Né? Aqui tem que ser um por um mesmo. Não tem é, o que você fazer. Você sabendo as distâncias. Né? Por exemplo, aqui industrial. Eu quero saber aqui é, a turbina de vento. Né? Não. Vamos pegar aqui outra coisa. Aqui, ó, a pump de óleo lá. Né? Que é o extrator de óleo. Né? O extrator de óleo. O que, que ele faz? Ele causa três quadrados de poluição. Mas ele é afetado por nada. Ele não causa sombra. E ele não causa bloqueio de vento. Então eu posso colocar... É, o extrator de óleo do lado aqui da minha wind turbine posso porque ele não gera ele não, não tem nenhum ele não afeta em nada ele afeta só em poluição ele afeta três quadrados de poluição no entanto que essa esse campo de trigo ele está sendo afetado pela poluição aqui do oil pump porque são três quadrados né aqui ele causa três dois e um de poluição Tá? Então eu, isso é um fato, são três quadrados. Ah, mas se eu tivesse, por exemplo, aqui, ó, um, dois. Se eu tivesse com essa essa fit aqui, ó, em cima desse quadradinho. Nessa distância que eu descobri esse macete, né, se ele afeta dois, então você acontece. Assim, um, dois. O três seria mais ou menos aqui fora. Mas vamos pegando aqui uma outra oil pump. Que fica mais fácil. Ó, um, 2, 3 quadrados. Aqui ó, já não afeta mais. Só que o que, que acontece? Aqui também já não afeta. Então eu posso colocar aqui, é, por exemplo, a casinha da ovelha. Ela é afetada por poluição. Se eu colocar uma casa da ovelha aqui, ela vai ficar verde. Deixa eu ver se tem alguma casinha verde aqui. Não tem nenhuma. Aqui ela vai ficar verde. Que verde significa que ela tá fazendo com um tempo excelente. Quando tá amarelo ou vermelho, que nem né, acontece com esses campos aqui, ó, significa que a produção está média, a velocidade. Então, tipo, é ruim. Por quê? Porque elas estão pegando sombra aqui ó dessas casas, entendeu? Já essa daqui está verde, ó. Essa casa aqui ela gera dois de quadrado. Então eu tenho aqui um, dois, ó. Não pego, Então tudo que gera aqui dois, eu posso fazer na diagonal aqui. Eu conto aqui diagonal um dois. E construo na diagonal, mas se eu for fazer na frente dela aqui em linha reta, ó, ela pega a sombra desse carinha aqui, ó. Entendeu? Do mesmo jeito que aqui o ATV ele tá gerando sombra porque ao redor é sempre um. Então não tem como. Que Queria falei para vocês: "Ah, mas eu quero testar aqui para ver se isso daqui é verdade", né? Porque ó, tá na diagonal, e ele gera um. Então o que que acontece? Aqui se eu colocar uma outra turbina aqui, vamos fazer o teste na prática, né, para vocês entenderem. Se eu colocar essa turbina aqui, a turbina fica aqui no industrial, aqui ó. Vamos colocar essa turbina aqui, vai uma de madeira. Ela vai afetar essa turbina aqui que vai começar a ficar amarela. Essa turbina aqui vai ficar amarela. E essa própria turbina vai ficar amarela. Entendeu? Porque uma vai estar tá bloqueando o vento da outra. Porque ela pede um quadrado. Ah, mas será que não é um quadrado na diagonal? Não, ela faz um de, de bloco de vento ao redor dela. Ah, mas como que essa daqui faz 3 de bloco de vento ao redor? Faz 2 ao redor e aqui que era pra fazer um, não faz, só faz na reta. Cara, é por causa que o jogo foi programado assim: ele só funciona assim na reta e depois ele diminui aqui. Por isso que eu falei, vocês contam aqui: ele faz 3, se ele faz 3, é 1, 2, 3. Aqui, ó, a partir desse momento que você faz um L aqui, ele já não afeta mais, entendeu? Ele só afeta 3 na frente. Tá? Então, tipo, é bem estranho e bem bugado. Olha lá, ó, ficou vermelho. né? Por que, que ele ficou vermelho? Aqui ficou amarelo. E aqui ficou amarelo. Tá vendo? Essa daqui tá tomando bloqueio da onde? Do Silo aqui que faz três. Ó. Um, dois, três. É disso? Ele tá ah não, tá pegando um daqui, ó. Tá pegando um de sombra desse cara aqui e um de sombra desse cara aqui, então ele tá pegando, ele está tomando dois de, de bloqueio de vento, não é sombra, é bloqueio de vento, tá? Então ele está sendo afetado por dois aqui, então isso também soma, tá? Isso é outro aspecto aqui que eu tenho que contar para vocês, tá? O que que acontece? Se eu tenho aqui um, um rio, ele dá dois de água para quem tá em volta e dá mais um pela distância. Então aqui, por exemplo, eu Posso somar aqui que esse lago, ele tá dando 2 aqui, 2, 2, 2, 2, 2 e 2. Ele dá 2 de água e para essas outras plantações aqui, ó, ele tá dando 3, entendeu? Então, tipo, é bem interessante vocês saberem isso. Por quê? Porque se esse rio aqui dá 5, aqui dá 4, aqui dá 3, aqui dá 2, aqui dá 1. Um, o que que acontece? Esse cara aqui, ele dá 2 ao redor. Então, se aqui ele tá dando 4, soma mais 2 desses: 5, 6. Entendeu? Para esse caninho aqui. Então, você tem 5, 4, mais 2 desse daqui. Dá 6 de água aqui para essa, essa, essa planta aqui. Entendeu? Então, nesse campo aqui, tá sendo fornecido 2 de água de, do lago. Mais 4. Então, aqui está recebendo 6 de água. Só que eu tenho aqui um outro lago aqui que ele faz a mesma coisa. Ah, até aqui, ó, ele dá 2, certo? Então você tem aqui, ó, nessa faixa aqui, ó. 2, 2, 2. E aqui ele dá 1. 1, 1, 1, 1. Porque esse lago aqui está interferindo junto com esse. Então, esse lago aqui está somando 2 desse lago, mais 2 desse lago, ele dá 4. Mais quanto daqui? 5, 4, 3, 2. Então, ele está somando mais 2 do rio aqui de baixo. Então, aqui eu já tenho 6 de água. Aqui eu tenho 5, 4, 3, 2. Ou seja, mais 2. Então, aqui tem 2. 4, seis, oito. Ah, aqui eu tenho oito de água. Então eu posso muito bem plantar qualquer coisa aqui que dê oito de água, que no caso é o campo de cana de açúcar, né? E ele já vai nascer. Ah, mas quanto de água eu tenho que para fazer a Tri Farm? A Tri Farm, se não me engano, ela vai seis de água. Se não me falha a memória, ou oh, é 7. acho que é seis. Por que, que eu digo que é seis? Porque senão aqui a Tri Farm não estaria nascendo, ó. entendeu? Então se eu plantar, por exemplo, uma Tri Farm aqui, ó Aqui eu tenho 5, 4. Eu vou ganhar só 4 de água. Entenderam? Aqui, ó. Eu tenho 2, 1 um de água por causa dessa distância aqui. Não tenho nenhum aqui, ó. Porque aqui é 2 e 1. Um, tá? Então aqui eu tenho também a água do rio, né? Que aqui, ó. 5, 4, 3, 2, 1. Aqui eu tenho 1 um desse rio de baixo. Aqui será que tem alguma coisa? 5, 4, 3, 2, 1. Aqui eu tenho 0. Então aqui, ó. Eu vou ter 1. Um né? E 1, um. aqui eu vou ter dois de água provavelmente 5, 4, 3, 2, 1 E 1 um aqui, é exatamente Se eu, Aqui eu tenho dois de água Então por, por que, que eu não plantei nada nessa região aqui ó? Porque simplesmente eu tenho que puxar Um lago aqui perto Porque esse rio aqui de baixo tá? Que está aqui na minha horizontal Ele vai puxar na vertical aqui um apenas, lembra 5, 4, 3, 2, 1 Toda essa faixa aqui Esse rio de baixo alimenta com um. De água, então outra coisa também que o rio interfere nas minas, tá? As minas são interferidas por oceano e por água dos rios. Deixa eu já vender alguma coisa aqui, porque se eu não vender, cara, é dinheiro parado. Então vamos lá, a gente vende esse cara aqui, porque o que, que eu quero fazer? Eu quero construir. Eu já planejei a minha cidade ali de uma certa maneira, né? Para deixar é, com uma grana aqui, então tem que fazer 350 mil para começar a reestruturar. A minha cidade aqui por exemplo é, aqui a produção compensou eu ter deixado essa produção aqui ó demora três minutos cara ou seja não compensa então eu tenho que vir aqui e vender esse cara aqui ó. assim que eu vendi ó ela 9 segundos ó ia demorar três minutos e aqui que acontece com a turbina aqui cara seis segundos olha só de olha só a diferença de tempo aqui também, então isso é algo que vocês precisam planejar na cidade de vocês, sabe? Então vocês têm que realmente é, ficar esperto na questão de sombra. Ah, mas eu peguei aqui um lugar que é muito ruim, só tem tá dois rios. O que, que eu foco quando só tem dois rios? ou quando só tem três rios? Bom, vamos lá. Agora vem as tiras aqui, ó. Que é o que você, isso daqui é o que dá ponto na hora de você vender, tá bom? Então vamos aqui do maior para menor: o que, que mais dá? Minério, bolo vinho, né, os vinhos aqui. Então assim, o que mais dá ponto e o que mais dá dinheiro é o metal azul, só que é o mais lento, é o mais difícil de você conseguir. Ele é muito late game, que não falei, você tem que jogar tipo 12 horas todos os dias. São cinco dias que fica aberta a competição. É, o mensal são 30 dias que fica aberto. E pro mensal, provavelmente compensa você pegar assim, mas você é bom sempre você pegar uma água, né, e um é, e uma montanha. Vale lembrar também que o que, que compensa você pegar sempre uma montanha na lateral e uma água na lateral da montanha, fazendo tipo um L. Por que, que eu digo isso? Porque não compensa você pegar um rio aqui e a montanha aqui, tá? Porque você não vai conseguir se organizar. Por exemplo, essas essa, essas ovelhas aqui, elas precisam de cinco de água. Então eu não preciso molhar e regar elas. Só que se eu tenho as ovelhas aqui, ó. Eu não ia conseguir colocar essas plantações junto com as ovelhas. Entendeu? Porque as plantações requerem água. Então por isso que eu peguei esse mapa aqui que tem dois de água. Porque me facilitou muito. A água ela é um recurso muito escasso, muito problemático em, em determinados mapas que não tem. Mas se você já conseguir dois rios aqui, você não precisa da montanha necessariamente. Porque demora para fazer. É... O, o metal azul, tá? Aqui eu já tô falando a questão Como que você vai fazer para subir de level Então, assim Ah, eu peguei o, do, o lugar que é só floresta O que que compensa eu fazer quando é só floresta E não tem lago? Cara, você começou no lugar errado Entendeu? Mas, assim O que você pode tentar Talvez Mas muito, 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 muito Talvez se você pegou só a planície Se você pegou só a planície Se você pegou é, só rio Assim Tenta é, descobrir é, qual caminho seria melhor para evoluir? Porque, assim, se você pegou um lugar que não tem montanha, você não vai focar em minério azul e você não vai focar é, em fazer mineração. Esquece mineração, esquece minério, é, per... é jogar dinheiro fora. Se você pegou um lugar que é só planície, você vai ter que desenvolver o, o, o teu lucro com base é, nas ovelhas aqui, no rebanho. Entendeu? É difícil? É muito pior? Você não vai conseguir subir ranking? Cara, não vai conseguir subir ranking Você pode ficar lá entre os 50 Primeiro se você conseguir jogar 10 horas por dia E deixar a tua cidade aqui super Mega Master fodona Mas caso contrário, se você pegou planície Se você pegou o mar lá Cara, é, já começou... Tipo, às vezes o jogo te obriga a você ir para esses determinados mapas, tá? Só que se você estiver sozinho, sem uma equipe infelizmente não vai dar certo não compensa por isso que eu falei é um jogo que vale a pena é, se você tiver tempo tiver uma equipe beleza mas caso contrário cara é um jogo que você vai perder tempo que não vai valer a pena você vai acabar falando ah, nada deu certo ah eu tentei fazer de tudo e não rolou infelizmente esse é o Tall Stories tá ele não é um, um jogo que tipo o pessoal fala ah eu ganhei muito dinheiro cara você só você ganhou dinheiro sozinho não você fez uma equipe trabalhar para você construir coisas no, no mapa em volta ali para você descobrir como é que funciona. Para daí você entrar no, na parte competitiva e daí deu certo, entendeu? Se não, não funciona. Aí, quando você estiver estável, que nem eu falei para vocês, escolha o um mapa. Ah, eu peguei floresta, o que, que eu vou focar na floresta? Aproveita os lagos que já tem na floresta e tente colocar plantações ao redor. Eu sei que no começo é muito mais lento e sim, é muito mais lento você fazer floresta ou já vendo, mas assim de novo. Quer focar, por exemplo, você tem lá mar e montanha. Compensa mar e montanha. Se você for plantar isso daqui próximo do mar, é água salgada para o jogo. Então isso daqui demora para funcionar. Então, de novo, cara, lago sem montanha pode ser viável também. Porque o que acontece? Aqui em um determinado ponto você tem o baguete aqui, né? Caso você não tenha montanha. Né? Porque é o mais difícil, às vezes a pessoa só consegue floresta e lago. É o que mais tem no mapa é floresta e lago. Tá? Deixa eu mostrar um mapa para vocês aqui. Ó. Por exemplo, vamos pegar aqui o Brasil. Aqui também tem uns lugares que não dá para você encaixar. Tá? Por exemplo, aqui ó, você não consegue mudar pra cá, porque é fechado. Então, outros lugares que nem esse rapaz aqui. Ó. Esse cara sempre pega nesse mesmo lugar. cara. Ó, ele já tem 4 milhões de pontos. Ele tá em 99. Eu nunca vou conseguir passar esse cara, mas ó. Ele tem dois lagos, uma montanha. Tá usando provavelmente a mesma estratégia que eu ali. Só que tem gente que pega aqui, ó. Lago e lago, ó. Que nem esse cara aqui, ó. Tá em 67, ó. Ele só pegou lago e lago, ó. Tá vendo? Pegar lago e lago é bom. Cara, ele não vai poder fazer metal, entendeu? Então, o que, que você vai fazer com lago e lago? Você pode focar ali, né? No tecido, né? Que é com as ovelhas, que nem eu estou fazendo, né? Se você não pega a montanha, você ainda... Aqui também é a mesma coisa, ó. Aqui o pessoal ó, é tudo lago e lago, ó. Tá vendo? Aqui é lago dos dois lados, mas esse dali deve ser conta suporte. Tem gente que entra só para fazer suporte. Ó, esse daqui tá em 580, mas já já eu passo esse maluco aqui. Aqui, ó. Esse cara aqui tá em 84, ó. Com 5 milhões de pontos, né? Imagina, esse daqui tá com 84, cara. Então aqui ó, os caras, eles têm prova muito provavelmente aqui ó, como tem a, os mesmos símbolos, eles estão jogando junto tá? Então assim, se ele tem suporte de outro de outros recurso, ele consegue fazer né? Isso daqui geralmente são contas suportes também, quando não tem nada assim. Né? Então o que acontece, aqui também ó, Provavelmente é um, um clãzinho que está se ajudando Não sei quem eles estão se ajudando Mas de novo, ó, esse daqui é conta suporte Essas contas suporte aqui, elas atrapalham Se você quiser tentar jogar sozinho Por que, que elas atrapalham? Porque elas não fazem nada Elas só ficam ali ocupando Mas aqui vocês veem que também tem alguns terrenos ó, Que você não consegue ficar Por quê? Porque está oculto né? E de novo, tem rio e rio E tem uma montanha na diagonal Mas esse cara aqui ele deve estar tá fazendo algum outro tipo de produção Com rio e rio né? porque o que acontece, como eu mostrei para vocês, você não precisa só viver de aço azul. Você pode tentar vender ali é, o os vinhos, né, que é assim o Pinot, o Pinot Noir, Cabernet Sauvignon, Chardonnay. Você vai focar daí, se você tiver dois rios e não tiver montanha, na parte de vinho, tá? Isso é uma, uma sugestão. Por quê? Porque quando você vai ver o que precisa é, na parte de vinho né? De novo, você vai ficar vendo esse site aqui muitas vezes. tá Você vai vir aqui no principal, vai ver o que que precisa desenvolver para a parte de vinho é, de vocês. né Quer ver? Cadê? Ah, aqui. Cadê? Pino Noir. É, cadê? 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 Refinaria. Aqui a, a, a fábrica de plantação: nuclear, turbine, refinaria, facilitador de água. Storage, Water Pumper, Water Tower, Worker House. Ué, me perdi aqui. Ou é aqui? Rancho, Bakery, Baguete, Manteiga, um... Será que é no Brain? Eu não lembro. Não, não é no Brain. Vamos ver aqui o que, que tem na farm. Eu esqueci agora aonde que eu acho. Deixa eu voltar para minha fazenda aqui que é mais fácil. Vamos ver. É em farm. Daí em farm eu venho aqui. Carbonete e vines. Né, que são as uvas, né, né? Uvas Pinot Noir. Então tem que ir aqui em farm. Tá vendo? Até eu me perco nesse negócio aqui, cara. Vamos aqui em, em principal. Ah, tá. Lembrei. É que não tem elas no site, tá? Lembrei, lembrei, lembrei. É que não tem elas aqui. Infelizmente não tem. Ah, mas daí como é que eu acho é, elas aqui? Tem que colocar assim, ó. Pinote. Elas não são... Detectáveis aqui pelo site É meio bugado aí você vai colocar aqui Pinote Daí vamos ver ó, Daí apareceu aqui ó. Tá vendo? Pinote no ar Daí que você consegue achar aqui A taça de vinho Só que o que, que acontece? Você vai precisar de Chromium Tá? Então e Limestone né? E como é que faz Chromium e como é que faz Limestone? Adivinha Chromium, Limestone Então assim, fazer vinho sem montanha Também não rola Entendeu? A única coisa que você consegue fazer sem ter montanha é fazer produção de tecido, que são os uniformes, porque você vai ter é, só a floresta e você vai ter isso daqui. Então assim, se você pegar, pegue em dois rios e venda um tecido. Ah, mas eu não vou chegar no stop assim. Bom, daí paciência, daí você vai ter que tentar entrar sempre antes de alguém para conseguir pegar uma montanha do lado, né? Porque caso contrário, a única fábrica que te interessa é a fábrica de plantação que é essa fábrica aqui. Entendeu? Então, fica a dica aí para vocês, vocês vão vender isso daqui por quê? Porque a única coisa que compensa entre de vender, ó, é o uniforme. Você não consegue produzir vinho. Ah, mas o pessoal fala assim: "Ah, mas se você só vender é, as uvas, né, que aqui, ó. Cada uva aqui, ó, cada 10 uvas da Pinot Noir, ela vale 9.000, 9.350, tá? Eu não sei quanto que vai de água em cada uma, mas você não precisa vender a mais que ela. Por quê? Porque, se você é, vende ali, por exemplo, é, farinha, que é o flor, você vende ovo, essas coisinhas meio que não compensa. Então, você pode começar a vender uva no começo do jogo, se você pegou dois rios ou três rios. Cara, plantação de uva para conseguir ponto. Então, é, é só uva infelizmente você vai vender ela você daí não vai fabricar outras coisas eu fabrico outras coisas porque eu quis ir para a parte de uniforme para depois ir para a parte de ferro azul porque o ferro azul vai uniforme e é, para fazer uniforme eu uso aqui é, lã de carneiro né e também uso é, algodão linha de algodão para fazer uniforme tá que é aqui a linha de algodão né que são os rolinhos aqui ó. Deixa eu mostrar para vocês aqui que esse daqui é o end game tá então ó, precisa de uniforme o que que eu preciso para fazer uniforme preciso de três é, linha de algodão e um é, rolo de lã e três energia para fazer um uniforme que demora um minuto então eu preciso de uma fábrica para isso daqui e uma fábrica para isso daqui que é o que eu tô é, vindo desenvolver aqui nesse exato momento tá só que para fazer a o, o terreno dela aqui ó, eu preciso de uma estrada pavimentada então eu tenho aqui uma grana já e a partir do momento que eu for fazer isso eu já não consigo mais é, ter a minha o meu rendimento de lã o rendimento de lã demora muito tempo tá eu vou ser bem sincero para vocês o rendimento de lã é, para ser alto é, sustentável eu só consegui fazer o rendimento aqui meu de lã depois é, de muito tempo, eu não consigo viver disso daqui. Agora eu já consigo ter o dinheiro vivendo da lã, né? Só que eu já vou acabar gastando ela. Então, talvez eu vou ter que voltar com algum moinho aqui de vender é, caldo de é, vender o açúcar ou vender o trigo feito. Não sei, tá? E outra coisa, vocês vão perder dois, três dias aí descobrindo é, sobre as distâncias, o que afeta, o que não. Outra coisa também, tem gente que fala assim: ah, mais é menos, menos é mais. Tipo, a questão aqui é que, assim, eu tô tentando fazer menos é mais. Ou seja, eu tô tentando sincronizar tudo. Mas, à medida que vai passando, eu preciso ter é, fazendeiro mais rápido. Que é um fazendeiro aqui que vem nessa casinha. Que ele é uma evolução, ele é um fazendeiro com trator. Como vocês podem ver aqui, ó. Esse fazendeiro aqui, ele equivale a 2. Fazendeiro comum, tá? Ele, na verdade, vai a velocidade de 1,5. Tá? Que nem aqui, ó. Vamos... ó. Vamos focar aqui nesse nesse tratorzinho aqui, ó. Com esses gordinhos aqui que estão andando. Tão vendo aqui, ó? Olha, já Vamos ver se ele vai ultrapassar. Ó, ele foi entregar uma vez. Só que ele veio aqui num, num perto, beleza? Ele vai voltar. Ou seja, ele já entregou duas vezes. E esses gordinhos estão indo entregar ainda. Aí o tratorzinho aqui, ó. Outro trator que, for mais, que foi mais longe, ó. Tá vendo? Ele consegue um e meio de velocidade mais rápido, ó. Tá aqui o trator, ó. Ó, estão seguindo o mouse aqui, ó. ó vai entregar. Entregou aqui, ó. Já tá voltando e os bonequinhos ainda estão indo, ó. tá vindo o trator aqui. Vamos ver o que ele vai pegar agora, ó. Já ficou lento. Ah, outra coisa também. para ficar mais rápido, tem que puxar a estrada perto aqui. Mas não precisa fazer isso muito no começo, tá? Ó, pegou lá o. o... Aqui, ó. Esse daqui já fez duas entregas. Ó, esse cara aqui, ele já fez duas, três entregas, ó, Tá vendo? E enquanto isso, os gordinhos estão aqui, ó. Então vão seguindo, ó. Olha, ele vai puxar de volta. Olha, ele já está com uma entrega e meia na frente desse gordinho aqui. Tá aqui o trator e o gordinho está aqui. Eu sei que vocês talvez não vão conseguir seguir, mas fiquem de olho. no. É que aqui eu não consigo marcar, tá? e eu não vou editar o vídeo também. Mas vocês podem ver que realmente o trator ele é, mu... ele é um e meio ou duas vezes mais rápido. Tá? Então, isso é uma vantagem de você ter o trator e até o oleandor lá com a motosserra. E por que, que eu não consigo, digamos, criar aqui agora a segunda, é, A segunda fábrica aqui de plantação, né? A segunda fábrica plant, porque simplesmente se eu for ela, o meu, o meu, o meu dinheiro aqui para manter o pagamento dos funcionários tá vindo de lã de ovelha, e eu vou usar cinco lã de ovelha para fazer é, um rolo de lã de ovelha. Então, o que, que infelizmente acontece aqui? Né? É, eu não vou ter mais O método de pagamento dos funcionários Eu vou ter que vender aqui o um minério né? Então eu tenho que criar Um caixa aqui antes de Fazer aqui né? Porque senão não dá o timing entendeu? Porque a lã de ovelha Eu uso pra pagar salário do, do pessoal Senão eles formam greve e vão tudo pra dentro de casa Então isso é outra coisa que muita gente Vai à falência no começo Por, por isso que você precisa ter uma cidade sincronizada Às vezes você coloca mais lenhador Mais fazendeiro, só que acaba sobrando o produto. Isso você às vezes evolui para um fazendeiro mais rápido, ele cobra mais caro. Então às vezes é bom ter tipo cinco casas de fazendeiro do que ter cinco, do que ter um só desse tratorzinho, porque o tratorzinho ele consome seis vezes mais salário, ele é seis vezes mais caro. Então às vezes compensa ter muito mais em quantidade. Do que ter em qualidade. Só que como você vai avançando no decorrer do jogo, o que que, é, o que que acontece? O que que é melhor? Quando você vai avançando, é melhor ter personagens que são mais rápidos. Porque você tem menos deles. E daí você consegue fazer sincronizar. Daí você consegue transformar aquele no menos a mais. Só que é claro, acaba consumindo muito mais dinheiro aqui de salário deles. Por exemplo, eu tenho aqui dois, se não me engano, ou três. É, desse personagem aqui, ó. Que é o Forklift. Ele é tipo um empregado industrial e ele não consegue ainda até aqui a questão de energia ele não conseguiu. ele não estava conseguindo manter o óleo cru aqui embaixo agora já está conseguindo e eu não estou conseguindo gerar energia suficiente para que mantenham é, sendo feitas as coisas aqui na minha na minha no meu ciclo aqui então o que, que falta aqui falta só energia então às vezes o que que eu tenho que fazer eu tenho que colocar esse cara aqui com um de distância né? Que nem ali foi mostrado que ele é um quadrado de distância ou um quadrado de vento, né? segundo lá reza a, a lenda. Então eu posso tentar colocar uma turbina aqui. Vamos tentar colocar uma turbina aqui. Por quê? Porque, segundo o site aqui, né? vamos voltar aqui. Vamos ver se a turbina é um mesmo. Mas vocês estavam ali, né? Wind, é, wind, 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 wind. Oil pump, wind, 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 wind. Cadê, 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 cadê? Vamos fazer um na prática aqui, o wind turbine. Aqui, ó. Turbina de vento. Ela, ó, ela são dois quadrados. Entendeu? Então, o que, que eu preciso? Ou eu crio ela aqui, ó, né? Aqui, na verdade, ó. Por quê? Porque aqui, ó, diagonal 1, um, né? Que é o que acontece aqui, ó. Diagonal, opa, diagonal, ela pode vir aqui ou aqui. Que é agora, ah, aqui em cima é bom pra gente testar, então. Ela Causa 2 de vento, certo? Então, geralmente, o que era meu macete? Que ela tem que ser construída aqui ou aqui, tá? Então, vamos lá. Ó. Quando é 2, aqui causa 2, e aqui causa, aqui interfere 1. Um. Só que eu sempre fiz um macete assim, ó. Eu conto a quantidade de lá é 2, então assim, é 1, um, 2. Seria isso? Só que 3. Então, não interferiria. Só que, como lá é 2, eu conto assim, 1, um, 2. Aqui não deveria interferir. Ou. Aqui não deveria interferir, porque é um diagonal, é sempre assim. o Diz que é dois quadrados, certo? Então, se for dois quadrados, então eu conto um, dois. Aqui já não é para interferir. Ou dois aqui, que também não é para interferir. Só que aqui tem estrada, né? Então eu não consigo colocar aqui. E aqui eu não posso, porque não é diagonal. Então ele conta dois. E aqui eu posso. Mas eu quero fazer aqui, ó. Eu quero construir exatamente aqui em cima de um pasto, só para testar isso. Eu estou querendo testar isso faz tempo. Vamos ver. Se daí faz sentido o meu macete. Né? Quando. Se fosse 3. Eu contaria aqui. 1. 2. 3. Então. É 2. É sempre assim. Ah. Ele fala que vai bloquear. 2. É, então eu conto. 1 um diagonal. E 1 um reto. Ou seja. Para cá. Ou para cá. Entendeu? É sempre assim que funciona. Porque aqui. Ó, vai funcionar. 1. 2. 1. Dois, entendeu? Vai funcionar aqui. aqui. Eu não posso porque tem essa, mas a próxima wind vem é aqui. Daí ele fica tipo meio que criando uma estrutura certinha. Essa daqui, como ela só é o efeito dela, cadê o efeito dela? Ela só provê é, bloqueio de vento e sombra. E se não me engano, é, as das, das ovelhas aqui, as cabanas das ovelhas, é, o problema delas é só é, poluição. Vamos ver. Ah, ficou amarelo. Olha lá, Aqui ficou amarelo, então já não rolou fazer aqui, ó. E aqui vai ficar amarelo também, ó. tá vendo? Uma tá interferindo na outra. Então, nesse caso aqui, realmente eu vou ter que fazer aqui, ó. Um, dois. E aqui já não tem o bloqueio de vento. Então, para o bloqueio dessa, desse carinha aqui, já não deu certo. Então eu tenho que fazer essa wind pump aqui ou aqui, ó. Porque daí pula dois e aqui, né? Só que essa casa aqui, essa farmhouse, ela gera também dois de sombra. Então aqui um, dois de sombra. Se eu for colocar esse cara aqui, né, esse wind pump, aqui ele vai ficar amarelo. Esse esse wind pump fica amarelo. Mas esse daqui fica verde. Entendeu? Então aqui não deu certo, a gente vem aqui e remove. Aí ele vai ficar verdinho. Ah, mas eu posso colocar o outro aqui porque, que nem ah, a energia está faltando, mas não é tão, tão drástico assim. porque quê? Porque eu já tenho um, eu tenho dois aqui gerando é, energia, né? Então, o que, que acontece? Eu posso vir aqui e colocar um aqui como extra. Entendeu? Porque tudo está gerando energia, né? Então, vamos lá, vender aqui ferro, que é o que eu estou sobrevivendo. E a ideia aqui, né, falei para vocês, é eu trocar os funcionários para eles serem mais caros. Para poder <laughs> vender, é... e também talvez eu vou ter que aumentar aqui o, o, o chip pen aqui. Ó, esse daqui está sendo afetado por essa turbina, entendeu? Como é que eu sei? Então vamos ver lá. Ela gera sombra. Então eu falei que não gerava nada, mas ó, eu posso ter errado. Então a gente vem aqui para o chip pen e aqui ó, ela é afetada por poluição, não por sombra. Então, o que está que gerando poluição nela aqui? Isso daqui não deveria estar tá gerando poluição nela. Porque ela está lenta. Mas é a única coisa viável aqui. Ela só gera sombra. A turbina, pelo menos assim. O segundo aqui, a turbina. Cadê? A turbina aqui, ela gera sombra. Ó. Sombra e bloqueio de vento. Então, não era para para estar tá gerando poluição aqui, ó. entendeu? Então essa informação no site pode estar errada, tá? Isso realmente <laughs> acontece. Vocês podem perceber que na planície aqui eu tenho bastante pasto. Então é onde ficam as brechas assim para é, elas comerem, tá? Ah, que nem aqui, ó. Por que, que eu não plantei pasto aqui? Porque eu pensei que eu ia construir alguma coisa, tá? Ah, mas é bom colocar pasto aqui e tal que nem. Ó. Aqui eu destruí e aqui também faz tempo que tá sem nada. Aqui a mesma coisa, porque eu fiquei pensando, será que eu vou construir alguma coisa ali? Será que não vou? Será que eu vou? Será que eu não vou? Agora, aqui eu sei que eu vou criar uma dessa turbina aqui, mas ela precisa sincronizar, porque de novo, ó, faltou energia de novo. Hoje cedo eu estava com 15 de energia e eu falei, pô, tá sobrando energia e tal, mas infelizmente, mesmo sobrando óleo cru, aqui faz energia e aqui faz energia e mesmo assim não está rolando. Ou seja, eu estou com um com, com déficit aqui de energia ó, Mesmo que tenha 3 de energia Preciso sempre manter 10 Se você consegue manter 10 de tudo De todos os recursos aqui, assim É porque tua cidade está sincronizada, tá? Aqui eu tô com receio, cara De que eu não consiga administrar a venda Aqui dos meus... Ah, mas você vai vender tecido? Até fazer o, o, o ferro lá? Vou fazer tecido Mas que nem, ó, Se o Cotton aqui, ó que tem pouquinho, eu tô dando conta aqui, ó. Por que, que eu não daria conta aqui de fazer o, o, o chip pen, né? Por que, que eu não daria conta aqui? Porque o que, que vai travar aqui quando eu colocar outra outra outro craft aqui? Que seria isso daqui, ó. Muito provavelmente o lumber, né? E a energia. Então eu não preciso me preocupar. Porque se tá faltando energia e tá faltando o lumber, que é a madeira cortada, isso daqui acaba segurando e eu acabo tendo cotton pra vender. Do mesmo jeito que eu tenho aqui algodão. Né? Ou seja, lã para vender segura e daí qualquer coisa eu consigo dar uma parada nisso daqui se eu ver que eu começar a, talvez ficar um pouco sem dinheiro. Vamos aqui atualizar então. Ah, mas eu posso fazer aqui também porque aqui já tem uma rua pavimentada. Então que eu precisei para fazer essa powerpoint que não está suprindo a necessidade de energia, né? então eu preciso estabilizar a energia. Como é que estabiliza energia? Vamos gastar numa turbina lá em cima. Eu tenho três madeireiras funcionando, ó, e minha madeira tá sempre aqui em 10, mas a comida para as ovelhas aqui, que é aqui a tá em 25, ó, tá em excesso. Então eu já posso, tipo, se eu vejo que tá em excesso, eu já posso, tipo, tirar esse fazendeiro daqui. Talvez eu vá evoluir outro fazendeiro, ou seja, um fazendeiro coletando a menos, eu já não consigo manter esses 22, 25 aqui, ó. Só que a questão é, as ovelhas elas utilizam 9 de comida, Tão vendo? Elas sempre vão utilizar 9. Isso daqui nunca tá cheio, infelizmente. Ou seja, eu vou precisar de mais uma TV para deixar cheio, porque eu preciso manter alto a taxa de lã, né? Senão eu vou acabar me fazendo, ou seja, eu preciso que isso tudo seja sincronizado. Ah, mas ali tá, tá amarelo. Aqui demora 2 minutos, né? E aqui demora 30 segundos, mas isso daqui, ó, é para fechar a sincronização. Então, às vezes você precisa construir coisas a mais ou um pouquinho a mais para você poder sincronizar e deixar a tua cidade é, entre essas um pouquinho mais rápida Ah mas eu não gostei eu vou fazer só vinho eu vou fazer sua lã e eu vou jogar para me divertir eu posso ficar só no 10 no 10 lá ou entre os 100 que se você tem 10 horas para jogar esse jogo aí você gasta seu tempo e você consegue pegar os melhores lugares você consegue fazer a mesma cidade entre construir e destruir aí você vê o que fica melhor para você tá é, se precisa de mais um lenhador, se precisa de menos um lenhador, se precisa de mais uma madeireira, se precisa de menos uma madeireira, se vai precisar de mais um silo ou não, tá? Mas às vezes você vê que ficam buracos. É... Ah, outras coisas também que você precisa tirar às vezes é isso daqui, ó. Esses matinhos aqui, ó. Tem alguns que são pedras, tem outros que são matos, tem outros que são árvores, né? Que nem ah, aqui eu não vou fazer nada, aqui eu deixei pasto, pasto, pasto e o pasto ele simplesmente cresce. Ó. Eu venho aqui no terreno e pasto. Coloco aqui porque as ovelhas vão intercalar esse pasto com a ração. Isso daqui é para colocar ração, né? Mas às vezes você encheu de coisas aqui e você tem um monte de negócio de ovelha aqui. Provavelmente eu vou construir mais um. Né? Só que eu preciso fazer mais uma dessas rancheiras Entendeu? Enquanto eu não fizer um, mais uma rancheira para dar conta disso daqui Não adianta Entendeu? Ah, aqui é o que eu destruí, né? Eu destruí aqui e aqui Ah, mas eu posso construir uma rancheira aqui Posso, não tem problema nenhum Aí é que eu tenho que voltar para ter pasto Porque o que que, o que que acontece com esse negócio do, do, do pasto aqui? Ele é de 20 em 20 minutos Né? Mas, se eu tiver só lã para vender, o que é pouco, né? Ah, aí depois de um determinado período você vai precisar fazer gasolina. Então, assim que nem eu falei, vocês vão começar com o cultivo de farinha de milho, tá? Então, você vai fazendo farinha de milho e fazendo farinha de milho. Depois, vocês vão precisar fazer a indústria para poder fazer a gasolina, galera. Eu não vou ensinar vocês a jogar em qual ciclo. Vocês a ideia do vídeo é só mostrar que existe é uma questão de sombra que às vezes é, você não precisa puxar a tua cidade para cá, mas você tem que contar. Aqui ó, 5, 4, 3, 2. Porque às vezes tem gente que eu vejo que constrói aqui ó, o, o, o campo de milho, constrói aqui e não precisa. Ele pode ser construído aqui que ele é mais perto da tua cidade no começo, entendeu? E eu devia ter feito milho aqui ó, que era mais perto no começo para mim ter dinheiro. Mas não, eu fui fazendo, é, eu fiz aqui embaixo que era tudo muito mais longe. Daí eu falei, nossa, agora é que eu vi. Só que aqui eu, eu, o milho já ia demorar para nascer porque é ter sombra, sabe? Porque eu puxei um aqui, um aqui, daí depois eu puxei outro aqui, entendeu? Então assim, aqui tinha outro negócio, aqui tinha outro, aqui assim tinha outro, só que eu já destruí, né? Porque agora eu é, faço outros itens, né? Mas era mais ou menos isso, galera, que eu queria passar para vocês, tá? Ó, a energia elétrica ainda não deu. Mas espero que vocês tenham gostado desse tutorial. Ele é o mais completo possível. Todos os links ali eu vou deixar na descrição do vídeo. É muito importante que vocês traduzam, que vocês vejam pelo Google Chrome, que vocês entendam que o jogo só vale a pena se você tiver muito tempo para jogar. E ah, o pessoal fala que esse jogo vai dar dinheiro e tal. Cara, não ganhei nada até hoje. Só joguei para tentar me divertir, tentar entender o jogo e passar um conteúdo pra vocês. Vou desistir de jogar, possivelmente, tá? eu não vou conseguir administrar assim ah na, na próxima vez eu vou fazer porque o o o que te, o que vai é, digamos pegar alguns adultos aqui nessa questão é que assim ah na próxima semana eu vou conseguir ah não na próxima semana eu vou conseguir não na próxima eu consigo não na outra eu consigo ah eu vou fazer assim eu vou fazer minério ah vou fazer isso vou fazer tal coisa e tudo aqui tem que ser muito bem sincronizado e o mais rápido possível que não adianta você ficar enchendo ah, mas eu enchi a minha lá, tá tudo bem. Eu tenho lá 300 milhões. Né? Ah, beleza? Então você podia ter estruturado já de uma maneira. Que você ficasse autossustentável e que você conseguisse um bom ranking. Que tudo ficasse muito rápido. Você só ficasse clicando vendendo ali que nem um louco. Que não desse nem tempo suficiente de produzir gasolina. Sabe? Tipo na sincronização da tua cidade ali. Você falou porra, cara, Tá tudo, tudo muito, muito, muito rápido e tal. E eu não tô conseguindo, né? Tem que tirar alguma coisa. Porque qualquer coisa que você tire aqui, que nem eu falei. Se eu tirar um fazendeiro aqui, ó. Daqui, ó, por exemplo. Ó, eu vou tirar esse cara daqui. Se eu tiro ele daqui já eu a farinha aqui já começa a cair quer ver ó? eu vou até remover ele aqui ó eu já não preciso dele que nem eu falei eu preciso de outra para manter a comida aqui cheia né e eu não consigo porque às vezes elas vão lá elas tiram as... ó elas perderam a sincronização ó vão levar madeira ó. tem duas levando madeira para o mesmo lugar ó tá vendo aqui ó essa e essa tá levando madeira para o mesmo lugar e esses três carinhas aqui estão levando madeira para cá também ó Aí eles desistem então isso é uma falha muito grave que tem aí um bug, ó, tá vendo? Tá todo mundo com madeira, todos iam levar madeira para cá, mas cara, não precisava. Então, tipo, o próprio jogo não se conversa, tipo, ah, já vai levar madeira, não. Então ele dá umas travadas, dá uns bugs que o o os bonecos vão fazer isso e de repente eles voltam e, e vão fazer outra coisa. Então, tipo, isso é uma, uma, uma falha, sabe? Porque daí elas perdem tempo e não conseguem manter a alimentação aqui, ó. entendeu? Então, a ah, compensa eu colocar mais uma rancheira para entrar nesse mesmo bug. Cara, viu eles? Ó, foram quatro rancheiras que eu tenho quatro rancheiras pegando madeira. Ó. Uma vai entregar, as outras se perdem. Entendeu? Tipo, cara, já tem uma indo para lá. Tinha que ter uma melhoria de inteligência artificial. Ah, mas a Galar Games vai melhorar esse jogo. Não vai melhorar. Entendeu? Eles fazem o jogo, soltam lá e fica por isso mesmo. Entendeu? Ó, aqui, ó, 30 cotton. Ó. Eu já não preciso mais de, de tanta linha assim. Ó. Ah, mas eu posso pegar outra fábrica aqui. Em vez de fazer lã, eu agilizo as linhas. Mas eu falei, mas o que eu penso? Não, não quero agilizar as linhas. Então vamos colocar outra aqui. Vamos começar a construir outra outra fábrica aqui. Como está faltando energia, o que, que vai ser o ápice aqui para o funcionamento é, desta fábrica aqui? Ela já começou com 3 de energia. Né? Por quê? Porque eu tenho uma power plant que dá 3 de energia aqui. Então ela já dá 3 de energia. Do mesmo jeito que aqui também ó, ela dá 1 de energia. Estão vendo aqui? É muito estranho quando você coloca algo perto da, da Power Plant e no site não diz que elas dão energia. Então, pelo que eu entendi, é, ela dá um de energia, porque está próximo aqui, mas aqui também está a mesma distância, então não sei de onde está vindo a energia, mas eu sei que aqui eu não preciso colocar energia nessa fábrica. Agora eu acho que pode ser 2 e 1. Um. Aqui assim, né? Que tá no limite, né? Aqui, ó, dá 2 e aqui dá um. Só que daí, aqui, ó, como tá na distância, deveria dar energia aqui dois então provavelmente né tá pegando um de energia daqui e um de energia daqui ó entendeu por quê porque aqui tá com três já ó. aqui já tem três de energia só preciso colocar mais dois então aqui ó provavelmente é três de energia dois de energia e um de energia para que tá mais longe como é que eu sei porque aqui eu tá pedindo três de energia aqui tá pegando dois de energia e aqui ó quer ver Cadê? aqui ó eu tenho outro o lumber que usa energia também. Então eu posso tirar esse lumber daqui e colocar ele aqui, ó. Por quê? Porque daí eu economizo a energia dele. Já que para mim tá faltando energia para fazer as coisas. Entendeu? Daqui a pouco começa a aumentar. Eu tenho 3, 2, mas o ideal é que fique tipo sempre 5 de energia ele Então o que, que eu vou fazer? Eu vou tirar esse cara daqui e vou colocar ele pra cá, ó. Vou aproveitar e vou destruir isso daqui, ó. Vou aproveitar agora. E aqui é o lumber. Essa lumber daqui, ó. Também eu vou aproveitar pra tirar aqui agora. Porque daí eu economizo com energia aqui, ó. Entendeu? Já que essa power plant, né? Aqui tem 3, aqui vai dar 2 de energia. Aqui tem 3 aqui dá 2. Então aqui, ó, ela dá 3, 2, 1. Entendeu? Então esse cara aqui também ó, tá ganhando energia. Quer dizer, era pra tal. Tá, porque se aqui tá ganhando. Ao redor tá 3. Aqui era pra ganhar 2. Ó, só que ele tá com 1, um, ó. Ele tá ganhando 1 um só. Tá vendo aqui, ó? Então, talvez, mas só talvez, eu tenha que colocar, inverter também. Ó. Eu tenho que tirar esse cara e esse cara daqui, ó. Eu tenho que deixar ele mais próximo. Porque ele tá na diagonal aqui. ó Então, se aqui é três aqui é dois, ó. E aqui tá ganhando um só. Então, eu trago ele mais para perto. Aqui dessa, desse quadrado aqui, ó. Mais pra perto da PowerPoint. Então, aqui vai ter uma madeireira. Aqui vai ter outra madeireira. Que eu não sei se essa madeireira aqui. Né, Que nem eu falei pra vocês. Eu não sei. Aqui ele tá ganhando um. Será que aqui vai ganhar um também? Mas é melhor do que nada, entendeu? Então vamos colocar outra aqui. para ver se funciona isso. Que essa é outra questão que eu ia falar pra vocês, né? É que às vezes. É, você construindo. É mais próximo. É, eles dão recursos passivos também. Aqui a PowerPoint não tá no site, tá? Vamos olhar no site aqui, ó vamos aqui no industrial não vamos no meio direto a power plant no site não diz que ela dá energia passiva power plant tá não diz que ela dá energia passiva tô vendo não diz mas ela dá entendeu ela gera ela não é afetada por nada então você pode construir uma do lado da outra aqui ó o que, que a power plant gera ela gera energia tá vendo que é usado para fazer isso daqui Tá vendo então a energia usa para tudo cara Ó, daí ela diz aqui, ó, o tempo, ó, a turbina gera energia aqui, a power plant gera energia a cada 20, e a nuclear plant gera energia a cada 16 segundos. Só que quando você vai na nuclear plant, a nuclear plant diz como é que funciona. Só que se ela não é afetada por nada, é muito estranho ela estar tá aqui, ó, tipo, 160 segundos... Porque, ó, o que que, ó, ela é afetada por nada, então não faz sentido. Mas, enfim. Vamos voltar lá para ver a Nuclear Plant. Na Nuclear Plant, Nuclear Power, né? A Nuclear Power, ela diz que provê, ó, 4, 3, 2, 1. Então, provavelmente, é 3, 2, 1 que a Power Plant, né, faz. Porque, assim, ó. Eu não pego mais energia que isso daqui, ó. Com esse carinha eu pego, tá vendo? Zero de energia, 3 de energia, ou seja, tudo ao redor aqui, ó. Aqui, aqui, tudo que tá ao redor daqui assim, ó, tá ganhando 3 de energia. Entendeu? Se tá ganhando 3 de energia, eu posso verificar se esse cara aqui, ó, vai ganhar energia também. Entendeu? Só que ele tem que terminar de ser construído. Então, a gente já finalizou o vídeo por aqui. Obrigado se vocês é, curtiram, né? É, já podem sair do canal E vamos ver aqui Porque o que acontece Se essa energia aqui da, da power plant Abastecer aqui com dois Já é ótimo, cara Porque aqui, ó Ela abastece com dois É o que eu preciso pro lenhador Só que esse lenhador aqui só ganha um Aí o que, que eu faço? Eu jogo esse lenhador pra cá Ou melhor ainda Eu jogo esse lenhador pra cá, ó Aqui seria ideal, né? Na verdade, né? Tipo, troca um lenhador por aqui, ó. entendeu? E daí como, quando que você vai fazer essas trocas de, de layout aqui para organizar, né? Quando você já tiver um determinado, uma determinada grana. Ah, eu esqueci, ó. A menininha tá fazendo aqui, ó. Então vai demorar bastante tempo para ela vir fazer essa outra construção. Porque ela tem que terminar aqui ainda, ó. E o que, que acontece? Como eu só tenho um, um personagem fazendo aqui, eu vou pausar esse, esse cara aqui, ó. Porque ele usa madeira também. Então eu vou dar um pause aqui. Todo mundo que usa madeira, eu dou uma parada porque faltou estoque de madeira aqui, ó. que é a tábua, na verdade, né? Ó, lá já tenho mais linha para vender. Então eu dou uma vendida aqui na linha, porque eu não vou usar por enquanto. Vou começar a usar só daqui a pouco, mas a sincronização aqui eu espero que funcione. É, provavelmente eu vou precisar de mais. Ah, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Eu vou precisar de mais um aqui da, de ovelha, né? E vou precisar de mais rancheira. Porque a ideia é manter o... Agora eu não consigo... É... Outras coisas, né? Aqui, ó, Cinco madeira aí. Cinco tábua, né? Madeira é wood. O lumber é tipo... Como se fosse madeira pronta já. Vamos aqui agora... Fechar aqui. Então é isso, cada cada casinha aqui, cada estrutura, e essa é a parte minha, em, em, a parte industrial, sabe? Então a parte industrial sempre tem que ficar próximo da montanha, porque ela não é afetada por nada, né? A, as minas tem que ficar longe aqui do, do rio, né? E as outras estruturas aqui tem que ficar ao lado oposto da indústria. Ah, Agudo, mas aqui eu coloquei lago, no meu tem assim, aqui tem lago... Às vezes esqueçam esse, esse lago aqui. Suponhamos que só tenha lago aqui embaixo e montanha aqui. As plantas vão ficar o mais para esquerda possível. E o mais para direita, para cima aqui, vão ficar as coisas de, de industrial. Entendeu? E aqui, essa parte aqui, como não vai ter nada, esqueçam esse lago aqui, aqui não vai ter nada. Você pode eh, tentar fazer os pondes aqui, né? Que é puxar esses riozinhos aqui para cima, aqui assim, Para poder, tipo, dar uma estrutura melhor aqui para essas pras ovelhas assim sabe só que mesmo assim ainda se você tem um pão de aqui ela vai dar dois aqui no meio quando tiver outro pão de aqui vai dar quatro ainda vai faltar um de água pras ovelhas então tipo é, é mais difícil fazer esse tipo de, de situação aqui aí o que que aconteceria você teria que pôr as ovelhas aqui ó daqui para cá né do rio aqui ó. você coloca uma duas três quatro cinco seis ovelhas e um caber nesse canto aqui esqueçam esse rio do lado aqui por quê porque esse daqui dá cinco Aí, aqui, como dá quatro e vocês teriam um de aqui, seria mais ou menos nessa distância. Por quê? Porque vocês precisam ter aqui, ó, 5, 4, vai dar 6, aí 7, 8. Porque daí aqui na frente vocês colocariam as madeiras. E vocês viriam com mais pond aqui pra cima. Aqui teria pound, né? Que é o lago, aqui teria o lago. O lago, você pula um quadrado e coloca no próximo. Pula um quadrado e coloca no próximo. Entendeu? Esse lago aqui, ó. Tá? Esse laguinho aqui, ó. Beleza? Ah, Gudo, mas esse aqui der errado, né? Se essa. Se essa madeireira aqui der errado. Pô, daí eu deveria ter construído a madeireira aqui, ó. Do, literalmente do lado, né? Do, do fork kit. E esse forkit aqui, ó. A gente vai por onde? É uma boa pergunta, cara. Eu posso pôr ele aqui em cima, né? Esse cara vai ter que sair da. Esse esse daqui vai ter que sair daqui esse daqui também. Eles vão ter que ficar longe daqui da, da Power Plant. Porque aqui do lado da power plant é interessante ter o quê? As madeireiras. Entendeu? Mas agora vamos só terminar aqui. Pra ver se aqui vai ganhar. Eu acho. Ó, aqui ganha um. Aqui... Se aqui já ganha dois, cara. Eu já arranco esse cara daqui e coloco aqui. Entendeu? E daí acho que mais nada que vai precisar de. Ah. A refinaria aqui seria interessante, porque ela gasta seis, cara, para fazer gasolina, entendeu? Ela gasta muita energia para fazer gasolina. Então seria interessante colocar aqui, ó. No lugar desse forte kit. Só que aqui, a, o que, que é a questão? Eu coloquei a gasolina e aqui, porque eles ficam do lado das bombas, entendeu? Aqui, ó. Fica do lado daqui, fica mais fácil para eles entregarem gasolina e pegarem. Se eu coloco ele aqui, cara, vai ter que andar tudo isso daqui. Mas, claro, economiza em energia, né? o que, que é a questão da, da parte industrial você sempre tentar economizar um dos recursos porque você não vai conseguir ficar fazendo ele com muita frequência entendeu ó eu pausei esse boneco aqui eu tenho que ter seis minas tá então a ideia é ter seis minas aqui elas vão precisar de energia mas se eu economizar energia para fazer gasolina né já que esse cara aqui não me serve de nada tipo ele não precisa então aqui foi um negócio errado mas eu não sabia que a power plant eu não sabia que a Power Plant dava energia aqui, ó. Eu não sabia. Então foi mais uma que eu mesmo aprendi. Porque no site não disse que ela dá energia. Entendeu? Então por isso que. Ah. Oh, é pra clicar aqui no vender, cara. Tô... Tô fazendo errado aqui. Ó. Ah, mas compensa ter mais de um construtor. Eu já vi gente com mais de um construtor. Cara, eu acho que não compensa. Porque enquanto você tá pensando em estruturar outra coisa desse mapa aqui, o que que acontece? Você vai tentar fazer fazer dois tipo, só que falta às vezes o, o, o produto aqui né? então é a princípio é isso eu vou só fazer essas pequenas mudanças aqui e não vou mais mais falar pessoal vamos só acompanhar aí agora porque que eu mudei se aqui e deu certo e o, o gameplay mais silencioso Mm-hmm. <laughs> Thank <laughs> you. Vamos ver. Tá demorando demais para construir, cara. O cara vai levar aqui, né? Então, perto da... Perto da... Da power plant, eu vou ter que remover isso... Isso daqui, Nossa, que porcaria, né, cara. Não devia ter colocado essas casinhas aqui, mas eu não sabia. Eu percebi que aqui ia ficar refinaria, Droga. Ah, tá sem gasolina, ó. E ela ainda não construiu aqui, cara. Esse cara não para de levar madeira, né?

不不不

thank <laughs> you 嗯。 We'll be right back. Mm-hmm. <laughs> Mm-hmm. <laughs> bom pessoal então é o seguinte eu vou finalizando o vídeo por aqui ficou aí a parte da gameplay tutorial completo e eu refiz aqui né eu modifiquei aqui algumas coisas perto da indústria da power, do power plant Como vocês podem ver aqui ó, mudando o layout realmente a é power plant dá energia passiva né? tanto para refinaria quanto para outra refinaria aqui não fica a dica aí de vocês fazerem grudado, assim não tão grudado. Eu tentei pensar num esquema aqui também que eu poderia ter feito para cima a indústria aqui, né? Mas, mas como eu tava falando, sei que eu falei mais duas vezes, mas eu tive que pausar o vídeo para finalizar aqui. Eu pensei em fazer até a power plant aqui mais para cima, tá? Colocar ela aqui e tal, porque aqui vão vir é, é, outras minas, mas enfim, né, tipo seria interessante se ela ficasse próximo aqui da das minas, tipo nesse, nesse local aqui, entendeu? Só que daí eu não teria rua, daí eu teria que puxar a Plant para cá e todo o meu mapa seria estruturado para cá, ó, tudo mais para esquerda. Então eu achei que aqui ficou uma zona industrial, não, não é perfeito, tá? De nenhuma maneira isso daqui vai ficar perfeito como tá sobrando energia, como vocês podem ver do lado esquerdo aqui, ó... Ela tá sobrando energia, tá? Tá sobrando aqui, ó... 59... Então isso é bom... Porque quando vier mais... É, mais minas aqui, né? Eu consigo... É, fazer esse esquema aqui... Tá? É, aqui... Eu posso tirar já essa... Essa dirt road daqui... É, já deveria ter tirado... Porque não, não... forma nada aqui nessa lateral, né? É, a questão das minas serem para cima... Como eu falei, aqui é por causa da água 5, 4, 3, 2, 1. Eu posso construir então minhas minas nesse percurso aqui, ó. nessa parte inteira. Só que aqui é para a questão do, do ferro lá, né? Então eu posso vir e construir a minha mina aqui, né? Já que eu tenho as, a condição, e construir outra mina aqui. Ó. Então seria uma mina aqui, outra aqui e aqui também para poder pegar essa energia. Só que daí o que, que eu pensei? pensei, pô. Tem esse esquema aqui da do storage aqui de combustível, né? Tô aqui de novo aqui, ó, 5 4 3 2 1. É bem em cima daqui, então aqui eu não posso construir mina, né? Realmente eu não planejei muito essa essa questão das power plants aqui para baixo. Eu tinha planejado só a questão da parte das indústrias de ferro que vai ficar aqui, aqui e aqui. Então, como eu vou ter bastante mineira aqui em cima ou é, a parte da mineração aqui tá toda voltada, elas vão Acabar consumindo essa energia que tem aqui do 58, né? Lentamente, é claro, né? Para não faltar, então acho que ficou o mais possível. Assim, um layout interessante. Se vocês quiserem tirar um print, aí vou tentar não clicar em nada aqui. Deixa eu ver. aqui, aqui, ó. Aqui, beleza. Se vocês quiserem tirar um print, contar às vezes quantos quadrados tem para vocês poderem fazer um layout baseado em indústria né arquitetura assim aí agora é só eu atualizar aqui é, as casas né vou parar de mexer o mouse aqui esse daqui é o layout dessa maneira com a montanha do lado ou se vocês quiserem fazer um layout dessa maneira aqui também ignorando né sempre ser assim, um rio do lado só que vocês vão sofrer mais para essa parte de plantação né vocês vão ter que modificar aqui colocando é, um lago aqui um lago aqui, tipo lago aqui né nessa parte daí pula um lago aqui, daí pula um lago aqui, pula um lago aqui, certo? Só que às vezes nesse sentido aqui, entendeu? Espero que vocês tenham entendido. É, vou ficando por aqui. Um forte ah, um abraço, curto, compartilhe, se inscreva no canal e vou finalizando por aqui. Aqui eu vou completar com mina. Aqui vai vir a indústria de aço. Aqui é a indústria de aço, indústria de aço, indústria de aço, porque elas eu tô otimizando aqui por causa que a indústria de aço, ela custa 2 milhões. E eu vou precisar... É... Da... Aqui, ó. Do... Ela precisa do... que ver? Cadê, cadê, Aqui, ó. Do... Do water pump e da estrada pavimentada, né? Ou seja, eu vou precisar da bomba, né? Pump é bomba. A bomba d'água, né? Que já tá aqui, ó. E também vou precisar... É, de uma rua pavimentada. Essa rua aqui é para ela ser pavimentada, né? Então, é, esse daqui eu posso deletar e eu fico com essas duas aqui. Aqui até vou fazer o upgrade já, antes que eu esqueça. E essa rua aqui ela não tem muito sentido agora, tá? Na época eu pensei que tinha alguma coisa, que eu ia fazer alguma coisa aqui mais. Acabou que não tem, então já vamos remover aí e possivelmente vai virar pasto aqui, porque não tenho o que colocar aqui, né? É, mas é, aqui não tenho o que pôr. Na verdade, que vai virar então pasto. E vamos colocar aqui o pasto. Aonde não couber nada, vira pasto. Aqui é mina, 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 mina. E é isso. Então vamos finalizando por aqui. Eu ainda não consegui me livrar da parte do cotton aqui, porque que nem eu tenho que abrir uma margem de mais ou menos 500 mil. Tá? para poder é, deixar a lã fazendo aqui a na fábrica né deixar esse o rolo de lã fazendo aqui ó, porque vai cinco U e eu dependo do da lã para vender para pagar os funcionários então eu não consegui ainda fazer mas o linho que é esse daqui eu já tenho oito já tá sendo feito eu tô tentando tipo às vezes eu vou venho aqui faço um paro faço outro paro tento manter eh, as minas aqui né fazendo minério eu já vou puxar mais uma mais uma de mineiro aqui, mas eu tô tentando estabilizar a questão tanto da madeira quanto é, a lenha, né? Então tá demorando, mas eu tô percebendo que eu vou ter que atualizar aqui primeiro, estabilizar a comida aqui, ou seja, eu vou ter que atualizar todos os meus fazendeiros, daí eu vou ter que atualizar todos os lenhadores. Não sei se isso vai levar uma hora, duas horas, três horas, mas só faltam dez horas para terminar. Aí tá, e vamos ficando aqui dentro dos 700 top 700, mas provavelmente. A quantidade de pontuação aqui que eu acho que eu pego uns top 500, como eu falei, isso daqui são 24 horas de jogo, então em 24 horas de jogo você consegue sim ser autossustentável e montar um layout dessa maneira aqui, seja com um rio e uma montanha, tá? Então fica aí a dica para vocês. Lembrando que se você tiver só um rio, aqui já é mais difícil, você tem que fazer conglomerados aqui com os lagos, né? Vai ser outra outro layout nessa parte do lado esquerdo, vai ser diferente, né? Aqui vai vir um lago, aqui vai vir um lago, aqui vai vir um lago, aqui vai vir um lago. Tá? Aí aqui vai vir um lago, aqui vai vir um lago. Sempre vai, vai fazer tipo como se fosse um, um tabuleiro, né? Onde eles vão ter mais ou menos essa distância. O próximo lago viria aqui, ó. Certo? E outro lago aqui. Entendeu? Um lago aqui, um lago aqui, um lago aqui outro lago aqui, só que claro, como tem esse lago aqui, eles seriam invertidos, beleza? Então, como eu peguei aqui um lugar que tem dois rios, se você escolherem mapas que tem dois rios e sem montanha, de novo. Tem dois rios um de cada lado, não tem montanha, foca só na fábrica. Esquece fazer minério, que nem eu fiz aqui, foca só aqui na na fábrica. Vocês vão usar bem menos é, fábrica de madeira, tá? Que são ah, essas essas madeireiras aqui, né? O lumber mills. Vocês vão usar bem menos que isso. Aqui eu já deixei só 4 né? Quatro, cinco. Deixei 5 cinco lumber mill porque é, eu preciso colocar mais madeira aqui para as minas. Então, com 5 acredito que ela vai suprir as seis aqui, ou não, né? Vamos Vamos verificar. Vou puxar mais uma aqui. Vamos ver se eu consigo é, viver de mineiro de ferro até eu conseguir estabilizar ali é, e sincronizar a questão da fábrica de lã. Tá? Então assim, às vezes menos é mais. Só que eu tenho que ter mais ovelha. Tenho que ter é, atualizado aqui o, os lenhadores. Tenho que ter os fazendeiros atualizados. Eu vou terminar de atualizá e vamos ver se eu consigo aquele objetivo que é fazer seis. Minérios aqui né, seis mineração e vamos ver se a energia vai suprir. De novo, agora infelizmente eu tô tendo que jogar a energia fora. Aqui tem 17 energia e uma água, porque está acumulando energia, justamente porque aqui as minhas fábricas ficaram mais perto da power plant, então elas economizam muito mais energia. Então não tá sendo mais necessário queimar tanto petróleo, tanto óleo cru, né, para fazer aí é, a energia. Mas de novo, a energia é a longo prazo. Porque as minas vão gastar bastante energia aqui. E é, por mais que eu tenha uma economia aqui com é, a fábrica de aço azul, né? Que eu vou fazer aqui quatro, Por mais que eu tenha essa, essa energia sobrando agora, aqui eu vou precisar de 5, 10, 15, 20 energias aqui. Pra fazer cada aço azul. Não sei se vai dar certo. Vamos tentar, mas se der certo. Boa sorte pra mim. E aqui consegui ficar sustentável aqui em 24 horas. Já chegamos aí aos top é, 600, né? Porque, como eu falei, se eu tivesse jogando a semana inteira 10 horas por dia, eu já teria ali top 2, top 1, muito provavelmente, tá? Porque eu penso assim, se eu consigo 40 mil pontos em 24 horas jogando isso daqui, que aqui vai fechar 4 mil pontos agora. Então, você imagina assim, que em 4 dias... Né? porque tipo eu vou levar dois ou três dias? Acredito que eu vou levar assim dois dias, assim 48 horas para conseguir instalar o aço azul aqui. Tá sem 24 horas, eu já tô finalizando aqui, já tô autossustentável. Então, muito provavelmente eu já consiga fazer essa, esse sistema. aí Tá, tem que pausar aqui de volta as madeireiras porque eu preciso construir. Construir aqui, ó. E aqui falta madeira. Aqui eu vou colocar um. Mais uma madeireira. Não, vou colocar o. Aqui eu vou ter que colocar o. Estoque de madeira, né? Que é um desse daqui. Mas como você vê, madeira já sai já acaba, cara. É um negócio muito louco. E como eu só tenho essa madeireira aqui, ó. Talvez deixando ela funcionar, uma madeireira para duas aqui já dê conta também e sobre é, madeira para ir construindo outras coisas. Então tem que sempre ficar pausando e você vai gerenciando. Por isso que toma tempo. Entendeu? Então não é um jogo assim que talvez crianças gostem. Né? Porque determina uma demanda muito alta determina um tempo muito alto. Né? Mas, enfim, a princípio é isso. Aqui ainda eu não construí nada. Aqui também está sobrando espaço. Mas eu vou colocar alguma coisa ali que ainda não me veio na cabeça provavelmente vai ser lenhador tá esses dois cantos aqui serão lenhadores aqui ainda não vou por nada e vocês viram que já sobra um monte de terreno aqui então tipo ah manteiga não foca no aço foca em fazer tecido que cara é muito de boa é só tecido que vocês cê, vão precisarem assim. é gasolina basicamente madeireira tipo, esquece a parte da mina aqui é gasolina é, indústria de energia, madeireira né? e fábrica. E depois, cara, taca um monte de pasto aí. Se você pegou planície com lago, e daí é só pasto, pasto e As ovelhinhas e também vou precisar de várias para poder alimentar ali né? a, a questão dos ovelhinhos. Ó, tá em 5, aqui tem que ficar geralmente em 20, tá? De alimentação. É, o ideal é sempre que você tenha na faixa equilibrado. É sempre 10 de cada produto sobrando equilibrado aqui, tá? Tirando aquele produto que você vai vender para poder fazer dinheiro, né? Mas é sempre bom ter sempre 10 aqui, ó. Entendeu? Essa é a média: ó. A água tem 7. Aqui a lenha tem 3. Tá faltando ração, tá faltando. Então, se tá faltando é porque, quem eu falei, eu vou ter que atualizar os fazendeiros de tratorzinho, né? Enquanto não tiver nenhum. Ah, mas eu tenho vários trator. Tenho, sei lá, 6 trator e aqui eu tenho tipo 8. Aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 Eu tenho 12 e eu nem sei quantos fazendeiros eu tenho Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6 Geralmente é sempre um a menos, tá? Você sempre vai deixar tipo um fazendeiro a menos Com base na quantidade de, de campos que você tem dizer, Como eu tenho bastante lenhador Porque eu gastasse gasto muito lenha. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 E aqui tem quantos campos que eu tenho? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tem 17, então tá faltando aí mais lenhador. Só que, como eu vou pegar eles para ser mais rápido, então por enquanto eu vou estabelecendo assim: é mais lento, é, mas daqui a pouco já vai dar boa. E daí eu finalizo aqui o vídeo. Curte, compartilhe, se inscreva no canal e fui. Talvez eu poste print, talvez eu não poste print. Se vocês é, perceberem aí que não tem print no, no, no primeiro comentário, justamente não tem print, é porque talvez eu não tenha conseguido construir aí a minha, a minha fábrica de metal azul, tá? Então tenha, talvez, só talvez eu tenha ficado por aqui mesmo. E paciência, né? A luta tá sendo um negócio mais ou menos rápido. Aqui eu já vou meter outra dessa daqui para poder estabelecer e começar a fazer já uniformes, né? Aqui precisa de 5 lãs, porque aqui eu tô focando nelas fazendo a mesma coisa. Ó. Elas estão fazendo é, o cone de... O cone de algodão, né? Linho de algodão. Mas agora faltou madeira e tá sobrando madeira aqui. Ó. Então você simplesmente vai chegar aqui e vai ativar a outra para ver se sincroniza. Aqui, ó, tem 10 sobrando. 10 lenhas sobrando. Aqui faltam só duas Então vamos que vamos. Ó, tá pegando aqui e tal. E quando você ativa, ó, os lenhadores eles vão entregar direto na madeireira a lenha. Eles não entregam no estoque. Isso às vezes atrapalha. Porque vai, tipo, 6 lenhador lá. Aí eles têm que ficar voltando. Ó. Eles não estão ligados que tem que vir aqui entregar aqui e tal. Ainda aqui precisa uma lenha também. Às vezes as rancheiras ali elas se perdem então é bem problemático os únicos que dão certo aqui são os fazendeiros porque os fazendeiros não entregam comida aqui eles entregam direto a comida no silo e seria muito bom se os lenhadores eles entregassem a lenha aqui ó no lugar que tem que entregar cara no estoque mas eles não entregam a storehouse aqui está vazio aqui tem também aqui eu deixo duas só por prevenção mas já vou tirar Aí agora eu posso construir aqui em cima assim: ó, lenhador, lenhador, entendeu? Ou deixar tudo virado em pasto pra ajudar aqui também. E aí, aí fica estável, e é isso.